Ela é linda e baixinha como deveria ser. Ela assiste hentai comigo na minha TV. Ela gosta de overflow, perguntou se eu quero ver. Que queria repetir e que queria fazer. Eu sou roupa escola, também mudou seu penteado. Que com nada começou a me chamar de bacota. Cara, ela é muito fofa, me senti lisonjeado. História de um cara feio com uma gata do lado. Cara, odeio mentir, né? O que essa mina viu em mim, fé? Todo magrelinho, mesmo assim tá no meu pé. Tudo que eu queria era esquinulão. Comprar roupinha pra minha personagem que é virtual. Quando fui ver, tô comprando uma roupinha pra sair com ela e curtir um cineminha. Cara, eu desisti daquele jogo de fadinha. Prefiro um chá que ela me dá todo dia. Não consigo resistir quando ela olha fofo pra mim, vindo na minha casa e me chamando de nenê. Ligo Playboy que é hoje que eu vou te destruir. Eu capotei ela no Fifi, ela saiu daqui. Não respondeu minhas mensagens, me ignorou o dia inteiro no WhatsApp. Só porque chamei ela de faca que não sabe. Pra me enfrentar no Fifa, você tem que ter coragem.